Oi, meus amores! Começando mais um vídeo aqui pro canal, tá, gente? Espero muito que vocês gostem desse vídeo. Não se esqueçam de deixar o seu like. Se inscreve aqui no canal se você ainda não foi inscrito, tá? E se você é novo por aqui, seja muito bem-vindo ou bem-vinda. O vídeo de hoje, meus amores, vai ser um vídeo especial, né? Me arrumando para o Natal. Vocês já vão acompanhar aí no vídeo que eu fui fazer a sobrancelha, que eu fiz a minha unha. E é isso. Hoje eu vou estar lavando o cabelo, hidratando, vou estar fazendo aquela maquiagem, né? Hoje já é outro dia. Ontem eu fiz a minha sobrancelha e olha só o resultado. Fiz a unha, como vocês vão acompanhar aí. E é isso, meninas. Deu muita conversa, vamos pro vídeo! Definiu ainda. No dia seguinte. E aí, o que vocês acharam do resultado da minha sobrancelha, da minha unha, né? Eu gosto de unha bem fundinha, gosto que tire bastante os couros. Pra quem não sabe, eu já fui manicure por muitos anos, então por isso eu sou um pouquinho exigente. Eu gosto da minha unha assim, ó. Que a cutilagem seja assim, ó. Que tire todo o excesso de cutícula. Sem falar, minha cutícula é fina, mas junta muita cutícula na mão. Fiz o pezinho também, né? Que vou estar mostrando aí pra vocês. E é isso, meninas. Hoje eu vou, como eu falei, vou estar lavando o cabelo, hidratando, fazendo aquela maquiagem pra estar saindo. Vou pra igreja. Hoje é dia 24 e eu vou estar indo assistir a cantata da minha princesa, né? Que é hoje. E vou estar mostrando, meninas, de tudo um pouquinho para vocês o que vai acontecer hoje. Eu acho que hoje vai ser um arrume-se comigo barra ceia, né? Porque depois da cantata da Liza, eu vou estar indo para casa da minha mãe, que vai ter ceia. E é isso. Já faz uns 30, uns 40 minutos que eu acordei e hoje eu vou ter aquele dia de princesa, dia de não fazer nada, né? Vou fazer uma máscara agora dessa carinha. E é isso, viu, gente? Vocês vão me acompanhando. Olha o pezinho como ficou, minha gente, o resultado final. Não mostrei ontem. Essa minha unha aqui, ela caiu por conta de usar tênis, né, gente? Ir pra academia, aí acabou caindo. Então, meninas, essa vai ser a máscara que eu vou estar usando, tá? No rosto da Garnier. Máscara facial em tecido uniforme mate.
Tudo que é mate para minha pele é bom porque minha pele é super oleosa. Ela contém vitamina C, ácido hialurônico e é de origem natural. E é anti-oleosidade, né? Como eu acabei de falar, minha pele é super oleosa. Então, olha só como modo de aplicação. Deixar agir por 15 minutinhos. Eu vou estar colocando essa máscara. E esses vai ser os produtos que eu vou estar usando no meu cabelo, tá? Esses dias eu não mostrei aqui no canal, mas eu fiz procedimentos químicos como botox e também fiz progressiva, tá? É, meu cabelo ele é ondulado, já falei aqui, e eu não gosto de cabelo com ondas, aí eu sempre não, né, gente? Já fazia mais de uns 8 meses que eu não fazia nada nele e eu acabei fazendo agora. Quem fez foi a minha mãe. Aí eu vou estar usando esse kitzinho aqui da Bioextrato, tá? Keravit, que é muito bom para quem faz procedimentos químicos no cabelo. Essa é a máscara capilar, finalizador, condicionador e esse é o shampoo hidratante. Tem o shampoo anti-resíduo, mas esse aqui é o hidratante. Isso aqui é uma tipo uma queratina. Gente, a câmera tá sem foco. Essa queratina é argan e queratina que contém nela. E é muito bom, né? Os produtos da Bioextratos é muito bom. Vai ser esses os produtinhos que eu vou estar usando no meu cabelo. E a máscara vai ser essa também. Eu vou mostrar pra vocês aplicando. Meninas, eu vou estar lavando o cabelo com uma luva, né? Pra não estar tirando o meu esmalte, tá? Aí eu vou colocar a luva e vou lavar o cabelo de luva pra não ficar molhando muito o esmalte. Porque, né? A gente quer que o esmalte dure. Pelo menos até a noite, né? Agora, meninas, vou estar lavando meu rosto com esse sabonete, tá? Pra quando terminar aqui, eu botar a máscara. Aí eu vou tentar não ficar batendo muito na minha sobrancelha, né? Vocês viram que eu passei henna ontem e não sai rápido. Agora eu vou estar tirando a hidratação, tá? Vou finalizar com o condicionador normal, né? E depois eu volto com vocês quando eu for aplicar a máscara. Então, meninas, já tomei banho, né? Finalizei o cabelo com o condicionador. E vou estar passando agora esse finalizador aqui, ó, também da linha, tá? Finalizador da Keravite. Isso aqui eu não vou estar passando hoje, porque serve para fazer a cauterização, mas também serve como protetor térmico. Mas eu vou usar esse aqui como protetor térmico hoje. Já tirei a umidade do meu cabelo, bastante umidade. Vou estar aplicando ele para depois estar aplicando a máscara. Thank you.
Meninas, já passaram, tá, os 10 minutinhos e eu tirei, né? Porque eu fiz rena na sobrancelha e eu tô com medo que ela saia, então não deixei os 15 minutos certinho. E fica assim, essa coisa assim, ó, tudo melecada. Eu tô aqui com o ventilador pra ver se a pele absorve. Agora, meninas, eu volto um pouquinho mais tarde, tá, com vocês, que eu vou estar me maquiando, vou deixar filmando. Meninas, vou dar início ao make, tá? Como eu falei no início do vídeo, eu não vou falar muito. Vocês só vão ficar acompanhando aí. Meninas, essa foi a make que eu fiz agora, né, pra tá saindo. Vou tá passando um batonzinho, bem fraco, né, porque como usa máscara, então não mostra muito o batom. E vou tá vestindo a roupa e depois volto com vocês. Meninas, acabei de chegar na igreja, tá, a Laís já desceu, que ela vai participar da cantata hoje. E olha só como tá linda. Dois.
acabei de chegar aqui na casa da minha mãe. Vou mostrar pra vocês a ceia. Outro dia por aqui, tá? Vim finalizar o vídeo com vocês, tá? Quero desejar pra todos aqui inscritos do canal um Feliz Natal. E espero que vocês gostem desse vídeo, tá? Foi um vídeo de arrume-se comigo / ceias. Sim, porque eu fui dia 24, né? Eu fui pra ceia na casa da minha mãe, depois que eu saí da igreja, como vocês viram aí no vídeo. E no dia 25 eu fui pra ceia na casa da minha sogra. Espero que vocês gostem. Aquele beijo e até o próximo vídeo. Tchau!